Fala galera, eu sou Felipe Zambardino e estamos aqui em mais um vídeo de dicas de manobras. E no vídeo de hoje eu vou estar dando algumas dicas para você melhorar ou aprender o seu primeiro top S de enquina. Essas dicas na maioria é para quina ou caixote, algo que tenha uma plataforma no nível do obstáculo. Vamos começar. Galera, a primeira dica que eu tenho para dar para vocês é fique encaixando Muitas e muitas vezes. Então, vamos lá. Top S de fica encaixando muitas e muitas vezes. Porque o seu cérebro, ele tem que ficar treinadaço. O seu cérebro, quando você ir no obstáculo e falar, vou dar um top S, seu cérebro vai falar, ah, aquela posição que eu treinei mais de 20 vezes. Tá ligado? E aí, você treinou isso muito, encaixou isso muitas vezes e se sentiu confortável. Aí, você fala, mas tá... Eu já vou ter que ir, pular com os dois pés e sentir a levada? Não. Eu tenho algumas dicas para isso. O que, que acontece? Para você entender essa dica de você aprender a levada do topside, eu queria que vocês soubessem que no top acid, no top acid, é esse pé da frente é imprescindível. Eu direto falo para as pessoas que elas estão errando no top acid, eu, eu tenho o costume de falar assim, Apresenta o top est. Apresentar o top est é quando você apresenta o pé assim: ó, essa frente do pé, tipo uma apresentação. Você vai se apresentar, apresenta o top est, entendeu? Então, esse pé da frente, ele é imprescindível que ele encaixe, certo? No caso, como um backslide, assim, né? Porque é, se você o pé de trás não encaixa, você pula aí, ele não encaixa esse topside aqui em cima e cai aqui, você cai assim ou se você não encaixa o pé de trás e ele passa para cima, é muito bom, por ter plataforma, você senta no pé, ó. não encaixou, ó. sentei no pé, me salvei, então é imprescindível esse pé aqui, ó. se não encaixar aqui, passa, se não encaixar no pé de trás aqui, eu sento no caixote, então... Vocês entenderam por que, que eu falo que o Top S você tem que apresentar, você apresenta ele. Então, eu tenho uma dica para você aprender a levada dele. Você vai põe o pé de backslide e tenta encaixar. Olha, não encaixou? Eu sentei, não tem problema algum. Porque quê? Errou o pé de trás para cima, senta no patins. Errou o pé para cá, você fica de pé, ó. Vamos lá. Pé. Ó, oh, encaixei o Top S de vocês entenderam? Essa é uma forma de você pegar a manha da levada, ó. Ah, oh, encaixei o Top Est. Então, vocês entenderam quando eu falo apresenta o Top Est? Esse pé da frente, ele tem que estar tá apresentado certinho, encaixado. Porque se esse pé de trás não encaixar e for para cima do caixote, você senta no pé. E se esse pé não encaixar aqui, você cai aqui, ó. O seu pé cai aqui. No máximo que ele cai aqui, você senta. Tipo, é muito tranquilo. Então, só mais uma vez, que essa é a grande dica para você ir pegando a levada do Top Est. Põe o um pé assim e pula com o outro. E faça isso inúmeras vezes, galera. Inúmeras vezes mesmo. E aí, você aprendeu a levada. E você lá atrás já treinou o encaixe. Então, vem um pouco mais rápido não tanto assim é de distância só um pouco mais rápido e aí ó encaixa e desliza um pouco fala cara já dei um top acid isso já é uma manobra você pode deslizar dois dedos já é uma manobra treine isso várias vezes ó, só vou fazer mais uma encaixou top acid aí você fala cara agora chegou a hora de juntar todas essas dicas ou mais um bate-papo Entender de tipo assim, eu vou vir no gás, vou apresentar o top edge e vou pôr o pé de trás com o joelho sem flexionado. Já estava esquecendo a postura. Olha, você tá assim, um joelho longe do outro. Esse joelho vai para lá, esse joelho vai para cá. Ó, um joelho longe do outro. E é isso. Vamos falar de novo isso, junte esse bate-papo, essas dicas. E mande o seu primeiro top este em Quina. Logo eu farei top est em Corrimão também. Beleza? Vamos lá. Vou tentar um top est. Perfeito. É isso, galera. Eu espero que vocês estejam gostando dos vídeos do canal da mesma forma com que eu gosto de fazer para vocês. Gostou? Curta, compartilhe para os amigos. Vocês são tão responsáveis pelo sucesso do canal Conto Eu, vocês são o canal como eu sou, como os meus amigos que participam sempre aqui são. E de verdade eu espero que vocês estejam gostando de todas as entrevistas desses novos Blades, que vai vir Blade muito Blade por aí, é porque aqui nós estamos dispostos a fazer algo melhor, algo pro bem do dia. Cara, tiver que pintar o cabelo para vocês, uns me zoar, outros rirem de verdade se divertir e ver Patins Street, eu vou pintar o cabelo, eu vou fazer o que for, mas eu quero estar junto de vocês sempre. É isso? Não esqueça de usar o seu cupom de 5% na bladesketchop.com.br e eu aguardo vocês no próximo vídeo do canal. yeah